Fala, meus queridos, bom dia! Mais um videozinho, o papai tá de volta, né? Agora que a gente tá quase estabelecido no AP Novo, tem muita coisa sendo feita ainda. Hoje é feriado nos Estados Unidos, tá hoje dia 24 de novembro. Então a gente espera um mercado menos volátil, com menos volume. Vamos ter que ter um gráfico limpo, né? Estava dando aula ontem para o Crypto Trader. Então vamos ver do zero. Já que está limpo, vamos ver do zero. Quando a gente olha um ativo, tá? A gente coloca primeiramente a marcação do topo histórico, né? Ou do fundo histórico também. Aqui não faz tão sentido, mas a gente vai botar aqui os níveis de suporte e resistência. Por exemplo, teremos um suporte aqui. E aqui teremos outro nível de suporte. E aqui um outro nível de suporte. Então, nesse momento, estamos exatamente nesse nível de suporte aqui. Aqui, ó, um pouquinho mais para cima. Aqui, ó. Esse seria o nível de suporte aqui do Bitcoin. A gente segura nesse exato momento no nível dos 16 mil dólares aqui. A gente tem uma divergência altista no RSI, ó, pelo semanal. Reparem que isso é algo bem relevante, tá? O preço vem caindo, o RSI vem subindo. Isso é algo que é uma formação de alta. Então a gente tem aí, pelo semanal, um possível repique. Lembrando que o gráfico semanal é bem relevante para sua análise, só que ele demora mais para agir, né? Então a gente pode. Primeiramente, eu não alavancaria, né, baseado nessa decisão, né, nesse padrão, mas eu aceleraria meu ritmo de compras spot. É o que eu enxergo aqui nesse momento. Graficamente, quando a gente desce pelo gráfico diário, a gente pode ver aqui, ó, uma RTB rompida, diria, mais ou menos aqui, entendeu? E aí a gente tem aqui, ó, justamente isso aqui. O mercado segue sem força, né? Rompeu, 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 ó, não evoluiu, mas segue ainda positivo. Rompeu RTB, pode buscar aqui a EMA 200 em 17.800, mais ou menos aqui, baixar, né? Porque até chegar. Seria em torno de 17.600, 17.500. Então ainda esperamos um movimento positivo para o Bitcoin. Mas é contra a tendência principal gráfica, que segue de baixo. Não vejo muito o que fazer nesse momento. O mercado vai ficar sem volume hoje. Podemos ter aqui talvez uma bandeira de alta no Bitcoin, né? Na Litecoin, ou uma acumulação. Não vejo nada para fazer aqui. A APT perdeu o impulso, olhamos para baixo. A PI3 talvez tá ali para cima, mas não tem nenhum padrão gráfico. CHZ acumulando, rompeu, não conseguiu continuar positivamente, mas ainda assim no gráfico diário está acima da média 200 aqui, da MA 200. KSM fez um fundo duplo, batendo aqui no fundo anterior, sem reação. AVE. Nada, a gente vê que o mercado está bem parado, ó, bem parado, bem parado. A NIA, talvez aqui uma bandeira de baixo ainda. Ó. Ó, possível bandeira de baixo da NIA de novo. Perdeu, é mais um short, tá? Perdeu seria um short. Eu já estou cansado desse negócio. A KNC fez uma formação, perdeu, era short, voltou de novo para dentro, voltou de volta. Loucura tá esse mercado, meus queridos. Loucura tá esse mercado. Riff, nada. A TIC, que muito me agrada. T98 aqui, fez uma estrela cadente. Uma estrela, um short, um stop aqui, ó. Por exemplo, quem quiser shortar, quem quiser fazer trade, ó. Acabou de ter uma estrela cadente. Seria um stop de 8% e olhando para baixo. Seria isso, não vou fazer nada. DYDX recuando também, mercado perdeu força com pouco volume. Matic se aproximando das 200 e fazendo movimento de retração, nada demais. Eu não vi o último vídeo, teve alguns comentários com relação a algum pedido de análise. Deixa eu ver. Fred again. Deixa eu ver se teve. Não, pedi só parabenizando, bah. Então é isso, galera. Hoje, no dia 20, no dia 24 de novembro, eu recomendaria para vocês não abrir nenhuma operação. Sei que muita gente está ansiosa para operar, mas não vejo como sendo um momento propício para fazer nada, tá? O mercado
Tudo parado, tudo parado. Ou vermelho, né? Pessoal, é isso. Aqui embaixo você vai ter o link para o VIP e o link para a corretora que a gente utiliza é a Bybit. Tá? Você vai ter 20% de desconto nas taxas. E você pode criar a conta por esse link. Além de, quando você fizer os depósitos, você pode ganhar a mais de 10 mil reais. Tá? Se você ir para a área de prêmios e entender como que ganha esses bônus aí da corretora. Beleza? Bom dia, tem mercado todo dia. Um grande abraço para vocês. Valeu, até amanhã.